começando mais um vídeo no canal 768, hoje dose dupla aqui na Altac, no estúdio Altac. Hoje é papo de irmãos hoje, tá? É papo de irmãos. Lequinha com seu Corolla que vocês já conhecem, e ali do outro lado nós temos o Gol do Renatinho, como prometido, nós íamos trazer o Gol pra cá. Vamos mudar radicalmente esse Gol, galera. Vocês vão ver como que vai ficar top, ó. Vejam bem essa imagem, porque daqui a pouco vocês vão ver outra completamente diferente. Aqui o Thiagão já tá detonando, Thiago. Isso aí, Ale, sempre tamo com junto. A gente. Isso aí. Ó, ousadia, viu? Essa menina tá ousada, hein? Eu acho que o temático, ele sempre chama mais atenção que o simples, né? Eu faço uma referência de, tipo, andar com o meu carro original brilhante e andar com o meu carro envelopado com roda e rebaixado. Eu tinha escolhido um verde, comprei até uma roupa em homenagem, mas cheguei aqui, o Thiago me deu essa ideia e aí juntos a gente fez algumas modificações e ficou bem bacana. Eu acho que o resultado vai ficar bem legal. E agora só e não vai esperar, ser mais verde. Né? Não vai ser mais verde, vai ser um cinza. Nardo Grey, prata e cinza adamantium, que é um cinza chumbo metalizado. As rodas é um grande dilema. Eu estava pensando se eu ia trocar ou modificar a cor. Só que essa roda eu acho que combina muito com o estilo do carro. JDM. Que é um carro japonês e ficou o estilo JDM. Eu acho que eu vou manter a roda, só vou trocar de cor. Também em breve vocês vão saber, porque eu vou levar lá no estopo e ele vai reformar a roda também, que tá precisando de uma reforma. E já aproveitar e modificar a cor. E aqui do outro lado, Renatinho, vai trocar de cor, hein? Opa, chegou o dia. Vai, chegou o dia tão esperado, chegou, né, mãe? Chegou o dia, e aí? E aí, pô? Você é louco? Nem dormi, cara. Ô, ansioso. Radical, hein? É outro carro daqui a pouco. Tô ansioso, hein? Top demais, mano. Cadê o Guzinho? O Guzinho tá lá escondido lá. Ô, Guzinho, cola na área. Olha quem tá aqui hoje no estúdio, galera. Olha o toque. Guzinho, ele vai fazer a arte aqui no carro do Renatinho. Tchan! E aí, firmeza total. Não pode parar. Ele não para e ele tá aqui no Altac pra fazer o carro do Renatinho. Vai rolar, hein? É? Fez a escolha certa da cor, fez os detalhes do carro já mais ou menos planejado aí, fez um acerto de funilaria e agora, pum, mandar o adesivo, cara. Falando em acerto, olha o detalhe que o Guzinho deu pra gente aqui, ó. Não tem mais símbolo traseiro e nem fechadura. Vai ser no controle agora. Vai ser liso. Esse menino tá enjoado, rapaz. E ele é enjoado. A gente só dá palpite e os caras abraçam a ideia. Então foi show de bola. Top. Mão na máquina? Tamo junto. Pau na máquina? Vai que vai. Bora. E aqui na Altac é assim, ó. A gente tá com ele, o monstro dos vídeos. E aí, mano? Tamo junto mais uma vez, mano. Ó, esse cara domina os vídeos, hein, galera. Os vídeos da Altac aí, ele que edita, ele que filma. Você é louco, manda muito, hein? Luiz, parabéns. Desse, parabéns, moleque. Você rebenta, velho. Eu sempre falei isso pra você, mano. Rebenta. O moleque é talentoso, hein, galera? Obrigado, hein, ó, usa a Sony, né, cachorro? Ah, louca, né, mano? Thiagão já envelopou o capô. Tá fazendo a lateral agora. Tá desmontando ali os detalhes. E já tá tomando forma. Olha só o lecão. Aí vocês estão se perguntando o que aconteceu aqui. Porque eu sou um cupim assumido. Tive que comprar um outro paralama pra colocar aqui. Estão levando na LED, eles montaram. Agradecer a LED mais uma vez. Lembrando que agora o envelopamento vai proteger a pintura que a LED fez no carro já há mais de 2 anos. Então estava na hora de mudar alguma coisa no lecão. Por isso que ela optou pelo envelopamento. Permite que a gente transforme o carro quantas vezes quiser. E para proteger a pintura que a LED fez. E eles montaram, só que não precisou pintar, né? Vai envelopamento em cima, já era, vai ficar top. Vai ficar monstro. E aí eu não te devo mais nada, que seu carro vai estar 100%. Mais ou menos. Não, as rodas o estopa vai arrumar. É, depois que a roda tiver arrumada, aí sim vai ser 100%. Não, tá bom, vai. Agora é eu que vou tirar a bolha. Bem fácil. Vamos aproveitar e dar uma passadinha aqui rápido. Nesse catálogo de cor aqui, ó. Se liga, galera. Tem camuflado. Olha os tons aqui de azul. Que sensacional. Inclusive, eu vou fazer uma volta do Jotinha comemorando onde tudo começou, que era com azul. Vamos bolar uma temática bem legal aqui. Os tons aqui dos verdes, né, foram os lançamentos que vocês viram no canal 768. O verde que eu tinha escolhido, que eu falei que me apaixonei à primeira vista, só pra vocês não ficarem curiosos, era esse aqui. Esse aqui, né? Que vai ter um novo dono. Vai ter um novo dono. Eu vou ficar olhando pra ele. Vou ficar feliz também, né? Porque afinal é tudo família. Vai ficar na família. É. Vai pro gol do Renatinho. Esse aqui.
Ah, vai ter almoço, né? Vai ter almoço, todo Esse mundo. Se apresenta pra galera todo da 7.8. Eu sou o Rodrigo, do marketing aqui da Altac. Bem-vindo sempre aqui, vocês são parceiros. Tamo junto. Vamos mudar radicalmente o carro dessa galera. Vamos, vai ficar lindo. O projeto vai ficar da hora, os dois. Boa. E não é só aqui, tá mudando até a 7 House também, né? Aí vai ser osso. Vai ficar lindo. Tiagão. Sistema Airflow, antibolha. Facilita a tua vida em 50% do tempo de instalação. Falar pra você, o envelopamento deu oportunidade pra muita gente sobreviver no Brasil, hein, mano? Deu, cara. Que tem de gente que trabalha com envelopamento, né, cara? E assim, ó, esse material, ó, tá vendo aqui, ó? Ele possibilita um cara que não sabe fazer o trabalho começar a fazer o trabalho. A gente fala bastante isso, porque a ideia da Altar é fazer material para qualquer pessoa saber envelopar. Começar, pelo menos, a saber envelopar. Obviamente que tem cursos, tem técnicas, tem coisas distintas, mas olha a facilidade de aplicar esse material aqui, ó. Ó, a bolha sumindo. Olha a bolha sumindo. Tem cliente que fala pra mim assim, mas essa bolha aqui, como que eu furo ela depois? Cara, olha isso. Cara. Eu preciso furar? Não precisa mais furar. Não é mágica não, ó. É verdade. Ó, pra fazer no dedo. Cadê a bolha? Enquanto isso aqui do outro lado, os meninos estão confabulando. O que que vão aprontar? Ó, se liga no time. Todo mundo aqui já em cima do goleta, que daqui a pouco o bicho vai pegar com o goleta. Quero ver, esse goleta aqui vai ser... Nossa senhora. Vai roubar a cena na quebrada, hein? Vai roubar a cena na quebrada. Enquanto isso, meu parceiro aqui também tá do lado, desmontando tudo, né, meu parceiro? Se apresenta pra galera que não te conhece ainda. Fala aí, galera. Sou o Lucas, aplicador da Altac também. Tô ajudando nesse projeto bacana aqui pra gente tá vendo resultado top. Deixar o likeão monstro. Tamo junto. Valeu mais uma vez. Falou, galera. Muito obrigado por estar com a gente aí nessa jornada, mano. Você é louco. É, o time é fera, viu? Fala pro seu time, como é só jogador caro, como a gente fala. Guzinho com a sua cueca de surfista, muito top. Tá aqui mandando ver no capu aqui do Renatinho. Vai ficar um verde top, hein? Ó, vou roubar a cena no rolê, hein, Renato? Curtinho, mano. Top. Segundo dia aqui na Altac, o carro da Lequim está pronto. Olha só, quem tá aqui? E aí, galera? E aí, gostou? Agradecer a Altac mais uma vez pela parceria. E agora eu só vou aproveitar o projeto, que ficou top. Inicialmente ia ser verde. Eu vim até com a roupa verde, como eu falei pra vocês, eu mudei no decorrer do caminho. Com lançamentos que ele me apresentou, eu acabei mudando. Quando eu voltei pra casa, eu lembrei que a cor do carro é a mesma cor da casa e vai ficar top lá na garagem. E a Solange vai perder a cena agora, porque o Lecão vai roubar a cena. As ideias. Aqui, olha lá. E aí, meu parceiro? Satisfação mais uma vez. Obrigado por ter contribuído aí pelo projeto do carro da Leca. Foi imagina, top demais. Cara. Time Altac é só jogador caro, só os férias. Olha como ficou, meu. É tipo... O avião, né, de agora que esse projeto ficou legal, a única coisa que tá estragando tudo é essa cor dessa roda, que esses parafusos azuis. Mas eu vou preparar lá no estopa, ele vai dar uma reformada nessa roda, que também tá precisando de reforma, não só trocar a cor, mas reformar e colocar os parafusos originais, né? Eu também quero fazer um apelo, que eu acho que não vai ser muito difícil, mas eu já vou fazer, aproveitar que tá modificando o carro todo, eu acho que eu vou dar um upgrade na minha suspensão. Castor Suspensões. E aí, vamos entrar nesse projeto também? Aí, galera, vocês já viram que a Leca chegou com os dois pés no peito já. Intimando o André da Castor. Será que vai vir uma suspensão diferenciada aí pro Lecão? Vamos aguardar. Mas esse é o resultado. Vou mostrar um pouco mais de perto aqui pra vocês. Nardo Grey Fosco. Olha só. Tem uns detalhes aqui
estilizando, lembrando um pouco aquela temática do avião caça, feito em adesivo aqui, impresso, sobreposto, né, é o fosco com o prata. Colocou um detalhe aqui embaixo também. Fez a testeira 7008. E no mais é isso. Fez uma faixa ali também, acompanhando aquele layout da foto inicial que eles tinham falado. Colocou um detalhezinho da 7008 aqui, que ficou bem legal também. E tá aí, galera. Tá aí o Corolão da Leca. Eu gostei muito também, lembrando que a escolha é toda dela. Eu não opino em nada, né? Ela que escolhe. E como vocês perceberam, ela não gosta muito de rosa no carro, né? O negócio dela é mais radicalzão, assim, e esse é o gosto dela, né? Eu respeito pra caramba, então, o que ela escolhe no carro, aí a gente apoia. E eu gostei pra caramba, ficou foscão, monstro, e pode falar o que você tem. Eu sei que muitos de vocês vão falar, ah, é carro de menino, parece carro de homem, faltou um rosa, que não sei o quê. Mas como ele falou... Eu gosto desse estilo, pra mim tá bem agradável. Isso aí, o Lequinha já mandou o papo. Daqui a pouco eu mostro mais detalhes do carro da Leca e o carro do Renatinho também, que mudou radicalmente, porque ficou com esse verde agora. Olha só, galera. Mudou radicalmente, hein? Cê é louco, mano. Aqui, ó, e mostrar mais uma brincadeira que ele fez aqui. Ó, alisou a tampa traseira. Não tem mais ali a maçanetinha pra abrir. Ficou muito louca, mano. Eu gostei pra caramba. Muito top. Tá fazendo os detalhes aqui agora, colocando as borrachas, tudo. Esse verde aqui também, cê é louco, já lançou aqui também a testeira, moleque. Ó, oh, cê é louco, hein? E aí? Top, né? A missão foi cumprida ou não foi? É louco. Sem palavras, mano. Hã? Sem palavras, ficou top demais. Mudou. Ficou além. Parece que do trocou de carro, não parece? Parece que eu troquei de carro, cara. Totalmente. Ficou show de bola, mano. Era isso que você esperava? Foi além do que eu esperava, cara. Foi? Top e demais. Aí, Andressa? Bem além, perfeito. Agora só curtir o rolê. Só curtir o rolê com a gata e já era. Eita, com as gatas? Com a gata, com a gata. Ah, tá. Que susto, mano. Eu já falei, nossa, agora azedou o pé do frango, velho. Nossa senhora, mano. Aí, ó. Se liga, galera, como ficou a frente. Monstro demais, né? E carro é assim, né, mano? Você fica mexendo sempre, tenho certeza que ele não vai parar por aqui. Vira e mexe, vai querer fazer alguma coisa diferente. Vai querer lançar algum acessório. Vai mexer com som, provavelmente, mais pra frente, que ele gosta. É, então eu mostrei pra galera. Ficou muito monstro, mano. Ficou da hora, o escapamento Luzian ali estralando. Top demais. Provavelmente vai fazer a linha de adesivos aí novamente aqui. De repente da cor do carro, né? Alguma Sim. coisa parecida, né? Isso, vou fazer um esquema da cor do carro. Foi até a ideia que o Thiago mandou pra gente também ali. Boa, vai ficar top demais. Tá aí, galera, o carro dos irmãos. Hoje foi a cena dos irmãos aqui na Altac, no estúdio da Altac. Leca e Renatinho realizando sonhos aí, deixando o carro totalmente diferente. E esse é o grande intuito, né, mano? Da nossa tribo, da nossa galera, né? Fazer umas paradas diferentes. Viva a diversidade, como a gente sempre comenta lá no canal. Tem que fazer umas paradas diferentes mesmo. Lembrando vocês que a Leca vai lá no estúdio pra reformar a roda. Tudo certinho. Muito top. Agora, vamos umas imagens do carro. Antes, quero falar com o cara também que montou o carro da Leca, né? Que foi o Thiagão, que você já conhece. Tá ali na frente resolvendo os BO, daqui a pouco ele vem falar com a gente. Agradecer o Guzinho também, que teve participação no carro do Renatinho, como vocês viram nas primeiras imagens aqui do vídeo. Vamos nessa, né, mano? Vamos, porque tem muita coisa boa pra mostrar ainda pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Salve, Thiagão! E aí, brother? Beleza? Reta final, missão dada? É, missão cumprida, sempre. E aí, meu parceiro? Fala pra gente do projeto. O Corolla da Leca eu me espelhei naquele caça, no Mustang, que é o avião de guerra, de antigamente, das guerras de antigamente, que eu tava jogando bomba e tudo mais. Inspirado na cor nova, que foi o Nardo Grey, eu falei assim, porra, o que parece com isso? Devido às temáticas desses carros dos super esportivos lá de fora, vim, né, nessa pegada do Nardo Grey, a gente decidiu fazer o Corolla nessa mesma cor e usar os temas do avião. Aí eu usei faixa, eu usei o logo da estrela, né, a bandeira lá da estrela de guerra no, na asa do avião. Segui o mesmo padrão na comunicação, o nome do 7008, que eu vi inclusive na Solange, na testeira da Solange, é o mesmo padrão de letra. Eu acabei pedindo para usar na lateral ali do carro dela. Sim. Então a gente acabou seguindo essa comunicação do avião, que eu achei que ficou animal, casou com o carro. Cara, e é uma customização assim, uma temática mais discreta, porque a Leca não gosta de algo tão ousado. Assim. Sim, aí acabou mantendo a descrição do carro. Ele ficou mais clean, certo? Deu um corpo pro Corolla, porque esse cinza
O carro era prata, esse cinza deu um up na carcaça do carro, a carroceria ficou mais robusta e por ser jateado, fosco, acabou desenhando mais a silhueta do carro. Então casou perfeitamente com o carro dela, eu achei animal e eu curti que ela gostou também, né? E você? Gostei Fala. Muito, pô, top. E assim, tem um lance bem legal que nasceu em uma conversa de vocês dois aqui, que ela explicou, né? Poxa, a gente tá vindo numa situação que o mundo tá passando difícil, estamos, entre aspas, em guerra, em né? Guerra. Com a questão do vírus, tudo, e um momento de superação, um momento de batalha, tudo. Então, tem a ver o avião caça, né? Aquela coisa de do enfrentar de guerra. Novos tempos, o novo momento que estamos vivendo. Aí vocês dois juntos pensaram nessa parada de enfrentar uma guerra que nós estamos passando. Exatamente, né? Por isso a comunicação do carro. Então tá aí, estamos em guerra, prontos para guerra, sempre prontos para guerra, né? Como tá comunicando. Eu acho que merece, né? A Leca merecia um projeto no carro dela. Então a gente acabou pensando exatamente nessa pegada para esse carro em específico. É aquele lance do exclusivo e aquela questão que eu bato sempre na história do... Se todo mundo vê o carro da Leca com temática customizado na rua, vai ser um carro que vai chamar atenção e vai ficar na cabeça do cliente final. Então quando esse cara pensar em envelopamento, ele vai lembrar que ele viu o carro da Leca. Então acho que casou perfeito, tá ótimo pra gente, espero que tenha agradado ela 100% aí. Boa, boa. E indo aqui ao fundo, porque foi os dias dos irmãos aqui dia dentro dos do irmãos. Estúdio Altac, né? O Renatinho que tá cuidando já ali com todo carinho lá do carro dele. Ali, fala um pouquinho mais daquela cor, daquele projeto que é lançamento também. Isso, o Lizard, é aquele lagarto, né? A gente se baseou nesses tons, nos temas. Todas essas cores de verde, esses tons de verde que a gente lançou agora recentemente, tem uma história. Isso vai sair em breve aí, a gente não sabe quando, mas cada cor vai ter o porquê da cor e qual foi o tema usado para cada cor. O Guzinho fez aquele carro, né? Legal, veio aqui, fez esse projeto junto com a gente. Eu achei que casou super com o carro, porque o Gol daquela cor, com aquela combinação de rodas, a testeira em cima, fechou o projeto. Vai quebrar o pescoço na rua, eu tenho certeza disso. Vai chamar muita atenção. Aqui dentro já tá chamando. Vai. Imagine quando jogar na luz. Não, qualquer cara que gosta de Gol, ver o golzinho passando, vai... É um Gol customizado, né? Um gol diferente baixo, do que a gente tá fez. Com suspensão, tá com roda grande, tá envelopado, que é o diferencial do carro. É o que mais comunica a estética do carro, sempre comunica mais que o resto. Bom, é isso, acho que não tem mais o que falar, né? Você vai filmar o carro, meu? Show de bola. Eu tô muito feliz, além de estar envelopando um carro que eu sempre quis, eu tô envelopando com o Thiago Sossai, que ele sabe que eu sou fã do trabalho dele. E agradecer ele mais uma vez por ter realizado mais um sonho meu. Isso aí, Thiagão. O agradecimento é meu, né? Ter a parceria de vocês. Sou muito grato também por ter esse sentimento, né? De parceria, de... Pra mim é uma honra, né? Sempre. Gostou? Gostei. É isso que importa. Galera, hoje aqui na Altac é encontro de projetos, inclusive de outros canais também. Ó quem tá aqui, se liga no time, ó. E aí, galera? Esse moleque é monstro, né, cachorro? Você é louco, aqui bom é o seguinte, você. Aqui é adrenalina na veia. E tá vendo esse projeto aqui? O parceiro tá desenrolando. Um salve, ó. Um salve pro... Qual o nome do seu filho? Yuri, um grande abraço. Valeu por acompanhar o canal. O paizão tá aqui representando, fazendo trampo aqui, louco no golzinho. Você quer ver o resultado desse gol aqui, galera? Entra na descrição do vídeo, o canal. Fala seu canal pra galera. 150 Racing. Procura lá. ONE50. Procura aqui, lá que vocês vão curtir. Toma! E aí, vocês viram? Ó, vocês acompanharam todas as etapas de um lançamento de cor até ver o carro pronto envelopado. Então vocês viram o lançamento do jateado Nardo Grey, que é essa cor aqui que a gente fez o lecão. E aí, vocês puderam acompanhar todo o resultado desse trabalho. A escolha desse tema foi bem propícia para o momento, né? A gente está nesse momento de pandemia, que a gente precisa vencer esse vírus. E aí foi a inspiração um pouco do Thiago e da Aleca para ter o carro assim, com esse tema do meio de guerra, né? Vamos dizer assim. Mas tá aí, o resultado ficou muito legal. Eu estou super satisfeito assim de ver um lançamento nosso no Lecão. E eu tenho certeza que a Aleca vai desfilar o carro aí por todo lado e vai estar animal assim quando vocês virem de perto, tá? Tá bom? Então é isso aí, a gente tá aqui sempre criando coisas novas para vocês e esse é o espírito, Altac na veia e olha o brilho, galera. E aqui a gente tem o carro do Renatinho, 7008, irmão da Leca, que foi o dia dos irmãos, né? Também com o lançamento nosso, que é esse jateado Lizard Green, que é essa cor que tá super em alta, assim, incrível, e ficou o projeto animal também. Então, hoje os irmãos vão sair felizes daqui da Altac, tenho certeza. E é isso aí, galera. Se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like para fortalecer. E até o próximo vídeo, até o próximo projeto. Quem sabe você pode ter o próximo carro transformado aqui pela galera da Altac, em parceria com a nossa 78. É nóis e até o próximo vídeo. Valeu!
I just wanna make you mine, I'ma take you there. I just wanna.